Senhoras e senhores, convido neste momento, para proceder à saudação de acolhida a todos os presentes, o senhor presidente da FIEC Industrial, Beto Studart. É com imensa satisfação que abrimos essa casa para receber a Companhia Siderúrgica do Percém, a nossa CSP. Em um encontro com todos vocês que têm interesse concreto no desenvolvimento sustentável e perene. Nosso objetivo dessa noite é ampliar esta sinergia entre o maior investimento privado da história do Ceará e nós, representantes da sociedade, que compreendemos a relevância e, portanto, somos capazes de engajarmos-nos para garantir os melhores caminhos para esse novo momento do nosso Estado. A CSP, nossa associada, filiada a um dos mais importantes sindicatos da FIEC, o Sindicato da Indústria Metalmecânica, o nosso CIMEC, presidido pelo nosso amigo, querido amigo Ricardo Pereira, exemplo de dedicação associativista, pode encontrar em nós a confiança de parceiros e defensores dos seus interesses para a consolidação de seus investimentos. Estaremos sempre atentos no sentido de evitar conflitos desnecessários que possam dificultar o desempenho cronológico de sua implantação. Estaremos também prontos para envidar todos os esforços no sentido de atuar na mediação e reduzir os prejuízos de ações que, porventura, impactem negativamente em um projeto de tão grande envergadura. Sabemos o quanto, já nesta fase de implantação, a CSP está sendo transformadora para os municípios daquela região, de forma muito direta. Na semana passada, com um grupo de diretores e gestores da FIEC, estive às suas obras, muito bem recebido por toda a sua equipe, liderado por esse executivo de extremado conhecimento, Ricardo Parente, que já podemos considerar um importante cidadão cearense. Obrigado, Ricardo. Num rápido sobrevoo, observamos a magnitude e a complexidade da planta. Em solo, quanta satisfação em ver toda aquela movimentação de operários, fazendo valer a alta tecnologia desenvolvida por anos pelos nossos investidores coreanos, que materializa em solo cearense. Encontramos um gigantesco canteiro de obra, com cerca de 11 mil trabalhadores, numa organização impressionante. Tivemos a oportunidade de saber um pouco sobre como trabalham os coreanos, líderes inovadores em desenvolvimento de projetos dessa natureza. Ficamos entusiasmados com a convicção de que os técnicos nos apresentam a data, com a precisão que os técnicos apresentam a data precisa do início das operações, em março de 2016. Estamos chegando. Se a CSP já nos entusiasma agora, pelo atual estágio de implantação, o que dizer quando entrar em operação? São espetaculares os números que devem ser colocados logo mais na apresentação do amigo Sérgio Leite, abnegado presidente dessa grande organização.
Cada um de nós pode fazer a ideia do que significará a siderúrgica numa economia como a nossa. Temos exemplos perto daqui, no Nordeste mesmo, de todo o dinamismo que um empreendimento dessa magnitude pode promover. No nosso vizinho estado de Pernambuco, a refinaria é um grande exemplo transformador. Em qualquer lugar do planeta, uma planta de produção de aço movimenta uma cadeia vigorosa de indústrias, empresas, produtos e serviços. Além da grande transformação econômica, haverá uma significativa transformação social, com uma influência direta na formação de nossa juventude, do nosso trabalhador, que terão a condição concreta de conhecer o desenvolvimento, de experimentar uma cultura voltada para o trabalho, para a produtividade, para o empreendedorismo, para o sucesso. Por trás da coragem empreendedora dos investidores em nível global, sabemos que são atitudes visionárias de alguns iluminados que viabilizam o processo de transformação. O senador Tasso Gereissati, nosso amigo, o amigo dessa casa, na época governador, foi quem vislumbrou o cenário que estamos prestes a vivenciar. Com sabedoria e visão de futuro, compreendendo que realmente era necessário para atrair empreendimentos fortes. Tasso idealizou e iniciou a construção do Complexo Industrial e Portuário do PECEM. Depois, tivemos a grande sorte de contar com a energia deste grande governador Cid Gomes, dotado de especial centro empreendedor, que veio consolidar esse sonho, dotando o Complexo do PECEM com uma infraestrutura capaz de acolher maiores investimentos. A despeito de nascer com sua produção já vendida para os próprios acionistas, vislumbramos o quanto a CSP é importante para a afirmação do complexo industrial. A siderúrgica é uma das âncoras que consolidarão um dos mais ousados projetos de desenvolvimento que o Estado do Ceará já teve. Ver, portanto, a siderúrgica em vias de concretização é motivo de muita alegria para todos nós. Postamos firmemente que grande parte dos setores representados na FIEC vai compor e também usufruir da cadeia produtiva que se firmará em torno da região do PECEM e que deve reverter em todo o Estado do Ceará. Por tudo isso, e pelo nosso compromisso em fortalecer nossa indústria e o nosso Estado, é que nos engajamos à CSP. Colocamos o sistema FIEC, com os sindicatos filiados, as nossas casas, SESI, SENAI e IEL, à disposição para fortalecer parcerias onde todos ganhamos, em especial a nossa população. Vamos atentar para a explanação desse momento atual, das oportunidades do futuro da CSP e registrar as inúmeras oportunidades de negócio, seja por meio de produtos ou serviços, que podem ser fomentados. Enquanto agente mobilizador e catalisador dos relacionamentos institucionais para o desenvolvimento, a FIEC que deseja a todos uma noite rica em informação e em esperança. Muito obrigado, um grande abraço e boa noite. Convido neste momento a fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor embaixador da República da Coreia do Brasil, Bong-woo. Senhoras e senhores, boa noite. Gostaria de agradecer o convite para estar aqui esta noite em prol do sucesso da Companhia Siderúrgica do PECEM. Ao senhor Beto Stuarte, presidente da Federação das Indústrias do Estado do Ceará, e a todos os membros da FIEC, grandes representantes da indústria de Ceará e ator indispensável na arquitetura de suas futuras conquistas, obrigado pelos esforços na preparação do evento de hoje e pelo contínuo apoio ao projeto da CSP. Ao senhor Sérgio Leite, presidente da CSP, e a todos os seus colaboradores, obrigado
pela iniciativa desta noite, que nos possibilita pensar juntos sobre o futuro desse grande projeto, que é a CESP. Obrigado, principalmente, pelos esforços em transformar o sonho da siderúrgica de Pecém em realidade. Aos representantes de POSCOS Engineering e demais empresas colaboradoras coreanas, dias e noites empenhados na realização das obras de construção. Obrigado pela dedicação e pela determinação que têm demonstrado, mesmo diante de circunstâncias desconhecidas e desafiadoras. Nobres convidados, esta manhã, ao chegar ao Ceará, visitei pela quinta vez as obras da CSP e quero dizer uma coisa. Fiquei muito animado com os progressos que presenciei e ao perceber tão próxima a luz no final deste longo túnel. Por isso, acredito que a noite de hoje seja também de comemoração. E se me permitem dizer, faz lembrar-me da noite da confraternização Coreia-Brasil que organizamos no ano passado, com a participação de todos os funcionários da CSP e várias autoridades do Ceará. Foram quase 1.000 convidados coreanos e brasileiros que, em uma noite descontraída, com dança e comida tradicionais coreanas, tiveram a oportunidade de se conhecer melhor, conversar longe do dia a dia de trabalho e buscar o entendimento mútuo que possibilita a construção de um ambiente corporativo baseado na boa coexistência. Tenho comigo que o sucesso de qualquer projeto que envolva grupos de diferentes culturas depende, é claro, do esforço conjunto para sua realização, mas também da disposição dos envolvidos em entender e aceitar as diferenças culturais de forma que elas enriqueçam o projeto e contribuam para seu sucesso. Sem esse entendimento, sem a disposição para compreender o outro, as diferenças tornam-se obstáculos que podem ameaçar os objetivos perseguidos. Acho com certeza que compreensão e aceitação são as chaves para o sucesso da CSP. Aliás, na primeira conversa que tive com o presidente Sergio Leite, ele me disse: para que as empresas estrangeiras possam se adaptar com sucesso em qualquer lugar do mundo, é absolutamente necessário o apoio dos locais e, sobretudo, a compreensão da cultura de cada um. Vejam que brasileiros
e coreanos não pensam de forma tão diferente no final das contas. Como uma imagem vale mais que mil palavras, peço sua atenção e paciência em vermos juntos uma curta apresentação sobre a Coreia que vai ajudá-los a entender e conhecer um pouco melhor o meu pai. Conectando através de valores partilhados. De abundância, infraestrutura social de qualidade, apesar de escassos recursos naturais, possibilidades para se tornar a 15ª maior economia do mundo, com um PIB de US$ 1 trilhão. De inovação, o 11º membro do Espaço Club, com o lançamento de Naro. Criatividade, a rica herança para compartilhar com o mundo. De diversão, a potência esportiva e o destino turístico atraente. Thank you.
de amizade. De um destinatário para um país doador. Coreia do Sul está chegando ao mundo, conectando através de valores partilhados. Caros convidados, o projeto CSP tem um significado muito especial. Acredito que se tornará um modelo de sucesso na cooperação entre a Coreia e o Brasil. Não se trata de simples comércio de minérios, mas da valorização da abundância brasileira de recursos minerais por meio da aplicação de tecnologia coreana e de sua mão de obra altamente qualificada. Quando finalizado no ano que vem, seu volume econômico fará com que a CSP participe em 12% do PIB do estado de Ceará e em 48% da produção industrial local, contribuindo enormemente para o desenvolvimento econômico regional. E mais ainda, no que nos é mais importante, da mesma forma que a construção da POSCO há 40 anos transformou uma pequena cidade de pescadores em um polo siderúrgico mundial, também a construção da CSP será a base para a contínua prosperidade econômica da região, beneficiando da presente e futuras gerações. E é por tudo isso, que convido a cada um dos presentes para unirmos esforços, trabalharmos juntos para levar a cabo esse projeto, que tenho certeza será motivo de muito orgulho para todos nós. Muito obrigado. O senhor embaixador aqui já ratificou que uma imagem vale mais que mil palavras. Desta forma, convido as senhoras e aos senhores para assistir ao vídeo sobre a Companhia Siderúrgica do Pecém. Dessa envergadura, um projeto com esse investimento, um projeto com os sócios que tem, e inserido numa região que tem todas as condições e ao mesmo tempo reúne as necessidades para colher os benefícios e os frutos desse projeto, naturalmente é um projeto que deveria estar assim como exemplo de coisas importantes que estão acontecendo no país. A gente tem que aprender a olhar as coisas de um outro prisma, com uma visão mais ampla, mais integrada. Essa capacidade que a gente está falando agora, num caso específico aqui, de interação, né? Essa capacidade de buscar harmonização de interesses, né? Da gente não perder
o sentido do negócio, né? Afinal de contas, nós não podemos esquecer, apesar da beleza toda, da importância toda, mas é um negócio. E o acionista precisa de ter retorno, né? A sociedade precisa ter um retorno como um todo. Os acionistas são parte dessa sociedade. Envolvido num projeto desse, que tem um impacto em todas as vertentes que você possa imaginar, principalmente no que se diz respeito a desenvolvimento, né, oportunidades, é apaixonante, né? Você viver isso de fora, acha interessante, mas quando você começa a se envolver num projeto dessa magnitude, não tem como não se apaixonar por isso, né? É fantástico, né? A gente tem cuidado para manter a ecologia, o ecossistema, fazer o possível para tentar conservar a natureza o melhor possível. Né? Tudo esse esforço foi uma experiência muito interessante e foi pessoalmente uma coisa que valorou, uma das coisas que mais valoro. I was very impressed today that during the construction and the managing of enterprises and the company in every world, of course, the social responsibility activity is very, very important. But I felt that here in Brazil is very, very classified, you know. Eu acho a concepção, a ideia do projeto muito boa, porque ela soma fornecedores, que no caso a Vale de Minério, com a melhor tecnologia que tem disponível no mercado, que é o caso da POSCO, com clientes desse produto já determinados, que é o caso da Vale, da POSCO, principalmente da Don Cook. Então, eu acho que o conceito do projeto é muito bom. Tem muito trabalho pela frente para tornar esse projeto realidade, né? Mas vai dar tudo certo. As CPO, it's a lot of work to do. And a lot of needs a lot of communication with every grade of the society in here, and also we need some cooperation of the neighborhood in here. So the role is, of course, not only focused on the construction, but also for the communication with the all the regional society. So I'm, of course, I'm as the Korean. As a person who does not know the Brazilian culture very well, so I would like to study very, very deeply and eagerly to know the Brazilian culture. And yes, this is my responsibility. So I would like to ask to the Brazilian people to understand and cooperate and to support me to lead the. As a role as the CPO. So. Esse tipo de contato entre duas culturas, né, é uma coisa que nós dois ganhamos. Não é só o Ceará que ganha, e nós que chegamos aqui e desenvolvendo este projeto também ganhamos. Conseguimos conhecer pessoas que logo, com o tempo, chegamos a considerar muito mais que amigos, irmãos, né? Possivelmente, chegará um dia que deveremos voltar, mas voltaremos com isso no coração, né? Com esses valores aprendidos, né? E com os amigos guardados no coração. Eu vejo o futuro da CSP um futuro assim, de uma grande árvore que frondosa e de frutos. É uma árvore que abriga, uma árvore que dá frutos e uma árvore que resiste. Para mim, ela tem que ter raiz, ela tem que ter um tronco forte, ela tem que dar sombra e frutos. Uma visão simbólica de como eu gostaria de ver essa CSP. Construindo, plantando, né? Regando essa árvore. Porque a árvore a gente não constrói, a gente cuida.
Convido o presidente da Companhia Siderúrgica do PECEM, Sérgio Leite, para o momento mais esperado desta noite, a apresentação da Companhia Siderúrgica do PECEM. Os nossos companheiros de diretoria, só está faltando aqui o nosso diretor financeiro, CFO, que está nessa hora trabalhando, buscando recursos financeiros nesse mundo tão complicado, para que a gente dê continuidade a essa obra maravilhosa. Nessa hora ele está ligando para algum lugar do mundo, 12 horas à nossa frente, em grandes negociações. Por isso ele não está aqui, que certamente é aquele gorduchinho que falou que o processo é apaixonante. Vocês vão conhecê-lo qualquer dia desse. Mas nós temos aqui dois colaboradores de diretoria. Um é o Mr. Tom Roquim. Por favor, Mr. King. Mr. King é aquela figura simpática que falou que a gente tem que aprender com as relações e que ele precisa do apoio de todos os brasileiros. Por favor, dê um apoio para ele. E o Shi Huxiang, que é o diretor administrativo. E, minhas senhoras e meus senhores, obrigado pela oportunidade da gente trazer um pouco de imagens. É emocionante a imagem que o embaixador brindou a todos sobre a Coreia. Lindo, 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 tocante. Eu tive o privilégio de conhecer essa Coreia 40 anos atrás. Eu vi esse lugarejo de pescadores onde começou a história da POSCO. Eu fui colega de treinamento de muitos engenheiros da POSCO. E eu vejo que naquela época, na década de 70, o Brasil e a Coreia estavam assim, quase que no mesmo plano. E a gente vê que salto que esse país, pequeno comparado relativamente com o nosso, em termos de dimensões geográficas, que salto que ele deu, que projeção que ele tem, que exemplo de trabalho, de dedicação, e que referência animadora que nos dá para que a gente prossiga numa trajetória semelhante, porque recursos e condições não nos faltam. Eu gostaria de não cansá-los com números, não cansá-los com estatísticas, não cansá-los com informações, mas eu gostaria que, hoje, sociedade cearense, vocês conhecessem um pouquinho do que a gente está fazendo, porque nós que estamos lá dentro nos impressionamos com as coisas que estão acontecendo. E a gente gostaria que vocês também pudessem perceber um pouquinho das coisas que nós estamos fazendo e tomar posse delas, porque, afinal de contas, nós estamos construindo para cá, estamos construindo para vocês, e acho que vocês precisam conhecer, precisam tomar posse e precisam, sobretudo, nos ajudar a continuar esse sonho, a continuar os nossos esforços de conclusão. Então, é quase que uma prestação de contas, um mostrar um hoje, um mostrar um ontem, deslumbrar um amanhã e pedir ajuda. Então, esse é o nosso objetivo. Eu poderia terminar a palestra por aqui. Nos ajudem, tomem posse, que é um projeto grandioso que vai pertencer a vocês. Vamos lá. Aliás, não vamos lá, eu que tenho que ir. Por que do Ceará? Temos todo o complexo industrial com uma moderníssima infraestrutura, o porto do PECEM, a zona de exportação com os incentivos, um apoio institucional fabuloso. Eu estou aqui no Estado residindo desde de fevereiro, e tenho tido a oportunidade de permanente contato com as autoridades, a partir do governador Cid Gomes, dos seus secretários, dos prefeitos, e sou testemunho que nenhuma das vezes a porta não foi aberta. Todas as vezes um tapete vermelho, sem o menor merecimento meu, mas creio eu certamente uma saudação a um projeto que o governo do Estado
e os municípios já acolheram, que eu tenho certeza disso, sempre nos brindou, né? Então, é um estado que eu tenho falado aqui para as minhas andanças, muito interessante. Eu já vivi em muitos lugares, né? Sou um mineiro que não perdi a cidadania, porque eu ainda falo uai, mas já perdi. Mas é um estado que extraordinariamente acolhedor, né? E tem sido assim. Está lá no valor humano. É um povo realmente muito acolhedor, criativo e trabalhador. Vamos lá? Já sabemos, somos um projeto binacional, temos três sócios, culturas diferentes, grande desafio, mas vamos em frente. É o segundo maior investimento privado do Brasil, do Brasil, né? Aqui um detalhe interessante. É a única usina siderúrgica em construção hoje no Ocidente, né? Então, vocês imaginam o tamanho do desafio de construir uma usina siderúrgica no Ocidente hoje, nesse contexto que a gente vive. Por isso é que a gente precisa de muita ajuda. O que é que a gente está vivendo hoje, além dessa foto bonita? Nós temos um pouco de história, né? Nós já estamos com 99% da engenharia concluída, 89% de fabricação e com cerca de 50% da construção da usina. Passamos por várias etapas, licenciamos, fizemos terraplanagem, caminhamos com as obras civis, já começamos a montagem de equipamentos. Quem vai lá e nos vê, muita coisa já montada, né? Obra acelerada, e agora é acabar de montar, terminar a construção e pensar na produção e nos benefícios dessa produção e nos desafios que ela certamente nos traz. Uma coisa importante dessa realidade, olha a quantidade de cearenses que já fazem parte desse projeto. 77% dessa massa trabalhadora é desse estado, né? E São Gonçalo do Amarante está ali com market share maior, aí com 26%, né? Então, hoje, o Beto estava comentando comigo, antes de nós começarmos a reunião, ele esteve nos visitando e viu 12 mil almas labutando, entrando, saindo, vivendo. Não é brincadeira manter em harmonia, né? Cuidar, né? Cuidar, literalmente cuidar, de 12 mil pessoas diuturnamente num empreendimento dessa magnitude, né? A parte de licenciamento ambiental, em compensações ambientais, nós temos aí 26 milhões de reais, né? Em projetos de biodiversidade, cerca de 3 milhões. E na parte de monitoramento ambiental, para que a gente crie uma referência para o amanhã, cerca de 1,5 milhão de reais por ano. Então, são 30 milhões já de reais investidos na parte de cuidado com o que está em volta e com o que está lá dentro. E é muita coisa da parte de gestão de impactos via diálogo social e projetos que nós nos comprometemos e estamos desenvolvendo, por exemplo, com alguns municípios, um projeto de modernização de gestão pública, um projeto de desenvolvimento da cadeia produtiva e projetos de fortalecimento social. E aqui são números muito interessantes: 11 comunidades atendidas, 98 reuniões comunitárias com público de quase 2 mil pessoas e 14 mil interações registradas, e o programa de visita ao site já com 500 visitantes. Então, temos uma obra aberta aos visitantes, né, para que conheçam o que está acontecendo, aprendam um pouco, sintam as dificuldades e contribuam com sugestões. Um jornalista me perguntou o que que a CSP já tinha gasto no estado. Eu falei, não vou te falar, espera um pouquinho, porque senão eu tiro a surpresa. Mas já gastamos cerca de 2 bilhões de reais aqui no estado do Ceará, de um total gasto em reais de 6,4 bilhões.
Então, dos ganhos para a economia cearense, né, dos 2,4 bilhões de dólares, 1,7 bilhões de reais em compras de bens e serviços, a massa salarial, incluindo benefícios, cerca de 35 milhões de reais por mês, cerca de 3.800 contêineres já movimentados no porto de Pecém e cerca de quase 1 milhão de metros cúbicos de cargas diversas e cerca de 100 milhões de reais ano em contratos com fornecedores locais de longo prazo. Uma expectativa de impacto de 6% no PIB do Estado. Um projeto dessa magnitude... Pois não. Um projeto dessa magnitude, evidentemente, tem pontos de atenção que são pontos que a gente tem que cuidar permanentemente. Claro, começando pelo homem, claro, começando pelas relações trabalhistas. Então, a gente tem que ter muito zelo, muito cuidado com as relações do trabalho, principalmente levando em consideração que nós temos culturas diversas sendo colocadas no dia a dia de uma forma conjunta. Então, relações ao trabalho. Qualificação da mão de obra para a operação. Nós já estamos nos preparando para abrir as portas para as futuras operações, dando oportunidade ao mercado local. O cinturão de fornecedores que certamente nós vamos necessitar. Integração de projetos com o governo do Estado. A CSP necessita absolutamente dessa integração. Sem essa integração, não existe produção de aço. Então, o terminal do Pecém, a estrada de acesso, né, toda a parte de infraestrutura externa, que é um mega projeto sendo administrado pelo governo do Estado, isso faz parte integrante da construção da CSP. CSP e infraestrutura externa não vivem separados. A parte do abastecimento de água e toda a parte de infraestrutura e serviços públicos da região. Então, são pontos que a gente permanentemente passa por eles nas nossas reuniões, nos nossos pontos de preocupação. Oportunidades, o que, que nós estamos oferecendo? Está se tornando uma realidade e as oportunidades já estão abertas. E é uma integração dos três pilares, empresas, poder público e sociedade civil, numa atitude de corresponsabilidade, de empreendedorismo, em busca de um desenvolvimento sustentável da região do Ceará. Eu já tive a oportunidade de falar umas duas vezes, inclusive aqui nessa casa, sobre isso. Mas, sinceramente, eu gostaria, viu, Beto, que a partir desse momento, que não fosse simplesmente uma apresentação, uma sequência de slides, mas que nós tivéssemos, a partir de agora, um compromisso de um portal de negócios, um compromisso de nos desafiarmos, um compromisso de conhecer e não simplesmente assistir, um compromisso da gente integrar a cadeia produtiva, porque é uma cadeia produtiva muito desafiadora, mas muito ampla e muito rica em oportunidades. E nós, certamente, vamos precisar muito desse parque produtivo que vá se formar em torno da CSP. Esse slide não tem a menor pretensão de falar sobre o processo siderúrgico. O processo siderúrgico é complexo e longo, mas é muito mais para dizer o seguinte: se ele é complexo e longo, mais interessante é o que acontece em decorrência dele, né? Então, aquele complexo e longo está ali no centro daqueles círculos concêntricos e nós temos aí alguns satélites ao redor, né? Sendo o primeiro deles as empresas da indústria de base. São as oportunidades para equipamentos, caldeiraria, montagem, construção civil, engenharia de projetos, tecnologia de informação, detentores de tecnologia. O segundo são as empresas de serviço, transporte, seguro, alimentação, aluguéis de equipamentos, indústria em geral, né? O terceiro
são as empresas de comércio, e o quarto são as empresas de apoio. A soma dos impactos desses círculos concêntricos, para nós que vamos empregar cerca de 3 mil pessoas, certamente nós estamos falando de outras 15 mil. 15 mil pessoas vão ocupar espaços naqueles círculos concêntricos. São 60 mil pessoas considerando dependentes. Então, não precisamos de dizer muito, né, do impacto das projeções sociais e econômicas. Aqui uma coisa muito interessante, para quem conhece, não é novidade, mas para quem não conhece, é interessante esse mapa do Brasil lá embaixo. Aquele quadrilátero ali, ele congrega as principais indústrias siderúrgicas. A base siderúrgica do Brasil está ali, na região de Minas Gerais, Volta Redonda, Espírito Santo e Rio de Janeiro. Então, nós temos ali o PIB do Sudeste, 55%, 6 usinas integradas, detendo praticamente todos os recursos à porta, com exceção do carvão mineral que o Brasil não produz e importa. Se nós olharmos para aquilo que nós estamos construindo ali, nós temos um PIB de 13%, o Ceará 2%, e os recursos, nós temos calcários aqui, temos serviços de médio e pequeno porte. Então, vocês imaginam que salto, que janela de oportunidades vis-à-vis ao que aconteceu lá embaixo, pode acontecer aqui em cima. Então, aqui nós temos já alguns negócios já feitos, nós estamos trazendo nosso fornecimento de cal para o estado do Ceará, para uma região que fica a 300 quilômetros daqui, na região da Serra do Apodi, não só levando para lá por uma conveniência, mas até, principalmente, levando o desenvolvimento industrial para a região. Né? Então, o estado do Ceará é pleno em calcários de diversas naturezas. Então, esses negócios já estão em andamento. Então, são R$ 400 milhões em compras anuais de matérias-primas. No setor de fabricação e montagem, a nossa expectativa são outros R$ 75 milhões. Na parte de serviços e comércio, R$ 70 milhões de compras anuais. E temos a parte de processamento de produtos, subprodutos, como clinkers siderúrgicos, são contratos já em bastante adiantados com parceiros locais, granéis de ferro e carbono, produtos carboquímicos, óleos lubrificantes usados, resíduos refratários, enfim, não quero cansar vocês, mas simplesmente para dizer que é uma gama de oportunidades abertas e de necessidades reais. Na parte de recursos que interessa muito aos pais de família, que todos nós temos filhos, temos irmãos e todo mundo busca emprego, né? Emprego hoje é uma coisa tão valorosa e tão valiosa. Nós estamos hoje começando a abrir as portas para mão de obra sem preparo. Nós vamos começar o primeiro grande projeto de treinamento da mão de obra local. Mas, para isso, nós estamos nos preparando. Trouxemos cerca de 250 especialistas de siderurgia da região sudeste do Brasil, porque não temos condição de tocar um projeto dessa magnitude sem gente experiente. E, a partir de agora, nós estamos fazendo com que esses pioneiros visitem e se preparem melhor num contrato de transferência de tecnologia com a POSCO. Estamos fazendo também treinamentos numa usina irmã gêmea dessa nossa, que foi construída na Indonésia e inaugurada no ano passado. Então, servindo como espelho para que o nosso pessoal veja os equipamentos, veja as instalações e possa transmitir esses conhecimentos para um grande público sem experiência que será admitido aqui.
Então, a gente vê ali que 30% com pequena experiência na indústria, 50% será qualificado. Então, nós estamos usando uma estrutura de 20% de gente experiente indo à Coreia e se qualificando, 30% de pessoas com alguma experiência industrial que será treinada e 50% da massa trabalhadora sem nenhuma experiência. Esse é o nosso grande desafio, né, e uma grande oportunidade para os pais, né, e para as famílias aqui presentes. Além das inúmeras oportunidades com o setor de ensino, sejam as universidades, cursos de metalurgia, cursos especializados, escolas técnicas, né, cursos profissionalizantes, idiomas, etc. e tal. Já falamos disso tudo. Já falamos disso tudo, de impactos de massa salarial que vem por aí de 320 milhões de reais por ano. E muito obrigado. Eu tenho certeza que eu vou contar com o apoio, eu não, mas a empresa que eu hoje lidero, né, com o apoio de todos vocês, que eu, depois de tantas imagens bonitas e tantas demonstrações de que é possível, certamente nós vamos sair daqui muito mais confiantes e engrandecidos. Muito obrigado. Bem, com esta apresentação, chegamos ao final deste evento. Em nome da FIEC, da Embaixada da Coreia e da CSP, ratificamos os agradecimentos pela honrosa presença de todos. Boa noite, até breve. Thank you.